Esse é um capso e nós vamos falar sobre a volta do Bolsonaro ao Brasil, que tudo indica será no dia 29 de março. Agora, semana que vem, ele sai de Orlando no dia 29, chega aqui no Brasil no dia 30, na manhã do dia 30, né? Vamos entender esse assunto e qual é essa condição, né? Porque tem uns porém nessa história aí. Essa notícia foi sugerida por Rodrigo Américo Saiz, e Peter Versus Dino pelo Cinturão Peso Pesado e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu as notícias. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, essa é a boa notícia. Né? Segundo diz a assessoria, parece que foi confirmado com a assessoria do Bolsonaro, ele comprou a passagem para voltar ao Brasil no dia 30 de março o voo sai de lá às 9 da noite, não, às 10 da noite de Orlando no dia 29 de março e chega no Brasil às 7 horas do dia seguinte. Aqui não falou exatamente em qual aeroporto ele desembarca, mas tipicamente esses voos ou chegam em São Paulo ou chegam no Rio de Janeiro, não sei qual que vai ser o caso. né? Ele entende que nesse problema, nesse momento, o, Lula já tá com, o governo Lula já está sofrendo aí o baque, né? já perceberam o problema do Lula, e é verdade, nesse ponto, muita gente já acordou para o desastre que é o governo Lula, então ele avalia que nessa situação o pessoal vai estar tá mais preocupado em socorrer o Lula do que em tentar colocar ele na cadeia, então talvez seja o melhor momento agora, né? É o que eu falo para vocês, é lógico que existe risco, ele sabe que tem risco de algum promotor esquerdista com algum juiz esquerdista decretar a prisão dele, isso é uma chance é um problema que sempre pode acontecer. Mas é aquele negócio, ele tem que trabalhar com os diversos riscos disso daí, não dá para ele ficar também protelando esse troço para sempre. É aquilo que eu falei logo quando ele foi viajar, né? O ideal realmente era ele ficar uns meses fora, porque a gente sabe que o governo Lula ia fazer água muito rapidamente, a economia ia começar a dar errado muito rapidamente, é o que a gente está vendo acontecer agora. Então, neste momento, ele voltar para o Brasil já é, já tem uma outra, já tem uma outra conotação. Ele já não vai ser mais o centro do ataque direto como, como seria logo nos primeiros dias do governo Lula. Né? Nos primeiros dias do governo Lula, a sede de vingança do pessoal seria muito maior. Isso acabaria uh, dando, colocando um alvo nas costas do Bolsonaro muito grande. Né? Enfim, uh, além disso, o Lula não vai estar no Brasil, o Lula vai estar na China. Uh, não sei se vai estar na China. Depois a gente vai fazer até um vídeo sobre isso. Parece que ele adiou a viagem à China. Vamos falar sobre isso mais adiante em outro vídeo. Mas, de qualquer forma, é um momento em que uh, o governo Lula está desesperado, e Bolsonaro chegando aqui, ele realmente chega numa posição um pouco mais confortável nessa, nessa, uh, nesse sentido. né? De novo, não quer dizer que não tenha risco de alguém mandar prender ele. Basta um, um, um promotor de esquerda, que mais tem por aí é promotor de esquerda, e um juiz de esquerda que resolvam fazer essa coisa e pronto, a mágica acontece, né? Imagina-se que o STF concederia um habeas corpus para ele, porque eh, não teria motivo de fato para nenhuma prisão neste momento, mas é aquele negócio. Né? O risco tem, existe mesmo. Mas, por outro lado, o que acontece é aquilo que eu falei. Repara como é que o establishment político brasileiro já está armando toda uma visão de tentar jogar o Moro como a antítese ao Lula. Né? O anti-Lula seria o Moro. E Bolsonaro não pode deixar isso acontecer, do ponto de vista político, o Bolsonaro tem que estar aqui para fazer política, no final das contas, tem que estar aqui para marcar presença. Já passou uh, o período que ele tinha aí, que era razoável para ele descansar, para ele né, uh, evitar o pior da situação, agora é hora de voltar e trabalhar na política. Né? E, bom, uh, o objetivo, segundo dizem, é voltar à atividade normal, vai fazer política pelo PL... Uh, ele diz também que a, a Michelle Bolsonaro não vai se candidatar a cargos do executivo, por enquanto. Eu acho que é cedo mesmo para fazer isso, né? Assim, eu acho que é, é, ela é uma, uma carta na manga, né? Sabe se lá o que, que vai acontecer entre agora e 2026, né? E aí é, a Michelle Bolsonaro tem realmente essa capacidade. Em princípio, fica do jeito que está, mas realmente é algo que é, pode ser usado mais adiante. Uma coisa curiosa como é que a imprensa continua achando assim, como, como a imprensa não entende que a população não acredita mais na imprensa, né? A imprensa que está aqui, a Thais Oyama falou, nossa, a pesquisa mostrou que nem as joias sauditas diminuíram o apoio a Bolsonaro. Que joias sauditas, que idiotice é isso? Não tinha nada nessa acusação. Um negócio totalmente inventado, que não tinha lógica, nenhuma a Bolsonaro nem sabia que existiam essas joias, a Michelle nem sabia que existiam essas joias. Só porque a imprensa criou aquele monstro de papel que a imprensa cria e ah, só, só sensibilizou o pessoal que já era anti-Bolsonaro mesmo. Ah, pois é, é isso aí. Então, parece que eles estão dizendo aqui que o, o PL fez uma pesquisa e é, a perda de apoiadores do ex-presidente foi de apenas 2 pontos percentuais. Eles achavam que ele poderia perder até 10 pontos percentuais da sua popularidade devido aos ataques do dia 8 de janeiro e também o caso das joias. Mas então, no final das contas, não teve perda nenhum, o que é óbvio, né? Ninguém tá levando a sério a imprensa, mas ainda mais um escândalo fabricado desse tipo. O caso lá do dia 8 de janeiro tinha um potencial maior de prejudicar Bolsonaro, mas também é verdade é que, em momento algum, teve alguma ligação de Bolsonaro com aquilo. Bolsonaro, a primeira coisa que fez foi condenar a violência que foi usada ali, fez muito bem de se distanciar desse tipo de coisa, né? O PL, então, tá vendo que é o um momento uh, adequado para Bolsonaro voltar ao país. Ele não tem uma. Uh, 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 a base dele não foi abalada por esses escândalos e Lula está fraco agora está precisando agora se, tentar remediar o governo dele tem um outro assunto que a gente vai falar também que é a briga da, entre o Lira e o Pacheco que promete esquentar muito aí já está já tá esquentando para caramba e isso vai acabar queimando é o governo de, é, Dilma de novo né o Lula vai acabar se ferrando com essa história então nesse momento as preocupações do governo são muito maiores do que Bolsonaro momento correto dele voltar para o Brasil realmente agora tem o pessoal dizendo aqui que é, ele no ele falou ele deixou claro que no dia que ele for pegar o avião ele ainda vai fazer uma última avaliação se vale a pena realmente voltar né conforme for ele desiste e continua lá nos Estados Unidos o fato é que ele está planejando uma, uma ida à Europa em maio. Ele deve fazer várias reuniões lá, está planejando uma agenda, incluindo Espanha, França e Portugal. Encontro com os líderes de direita nesses países lá. Então, bacana, acho que é acho que uma coisa positiva o Bolsonaro começar a ter esse contato com o pessoal. Recomendo só evitar Putin, Orbán, que o Orbán já está lambendo os sacos do Putin também. Devia incluir também a Georgia Meloni. A Georgia Meloni, lá da Itália, está fazendo uma coisa muito certa. É direita contra Putin. É nesse caminho que o Bolsonaro deveria ir. Deveria aproveitar essa deixa do Lula ficar fazendo apoio a ditadores absurdos aí no mundo. né? Enfim, estão uh, dizendo que pode ser que ele fique até abril, justamente por conta. Vai fazer uma última avaliação no último dia. Mas eu acho que não. Do que eu estou vendo aqui, uh, a situação está perfeitamente viável para ele voltar agora, né? não é, não vai estar melhor do que isso mais adiante. Risco sempre tem, a gente sabe que não tem como evitar esse risco. Outra coisa que acontece também é justamente isso. Ele tem os processos de, de inelegibilidade dele. Ele estando aqui, ele pode atuar mais diretamente nisso daí para tentar evitar que isso aconteça. De novo, eu acho que é favas contadas. O pessoal já decidiu que vai tornar ele inelegível de qualquer forma, então já não é mais. Esquece lei, esquece direito, devido processo legal, esquece essas coisas todas. O pessoal quer porque quer e vai dar um jeito de fazer acontecer, né? Não conseguiram dobrar o Anderson Torres. A prova disso é que o Anderson Torres ainda está preso. Se tivesse, se o Anderson Torres tivesse entregue o que eles pediram que ele entregasse, ele teria sido solto. Não entregou. Mas isso não quer dizer que eles não possam pegar um nada e transformar em alguma coisa e tentar usar isso para culpar Bolsonaro de alguma coisa que só existe na cabeça deles. Né? Enfim, uh, outro ponto que o pessoal coloca aqui é a questão do futuro político da Michelle. Né? Parece que a esquerda está mais preocupada com isso do que o próprio pessoal do PL. Né? O PL está indo com calma, ela assumiu o PL mulher. E a ideia é que ela faça sim, né, tenha mais contato com a política, mas lembra, ela não é uma figura política. Política, existe um conhecimento, uma, um, um know-how, que é uma coisa que você tem que aprender, não tem esse negócio não. Se você acha que ser político é só chegar lá e falar merda na tribuna, não, tem mais do que isso lá, né? é uma, é uma coisa que tem lá o seu skill set necessário. Então a Michelle ela pode ser uma boa política, ela tem capacidade para isso, ela fala muito bem, que é um desafio para muita gente. Agora, a questão toda é se ela consegue ganhar esse skill set, consegue ganhar, é, é, crescer nessa arte de fazer política, né? Ela seria certamente uma candidata excelente aí. Mas vamos ver, vamos estar tá muito cedo ainda. Eu acho que Bolsonaro ainda é o nome da direita no Brasil, pelo menos por enquanto, pelo menos no futuro próximo, ainda é Bolsonaro. Vamos ver à medida que as coisas caminharem. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.